Bom dia! Que delícia ter todo mundo Ali. Aqui, que gostoso! Sejam todos bem-vindos! Ai, que maravilha! Tô vendo vocês, Denise, Luana, Amanda, equipe da Silvia, isso, Mariana, Hausen, ai, que gostoso! Que bom, que alegria! Gente, nós estamos muito felizes em estar apresentando essa coleção para vocês. Obrigada pela presença. Olha, é, assim, uma coisa muito importante pra gente esse momento, porque agora a gente quer mostrar essa temporada deslumbrante da Designers Guild. Em primeira mão, nós vamos chamar a nossa diretora de Londres, Conchita Valentino, que vai dar um oi para vocês. Eu queria só pedir para vocês, nós vamos fechar os vídeos agora e os sons vão ficar fechados, o chat vai ficar aberto. Se vocês quiserem interagir, depois nós vamos, posteriormente a gente pode responder as perguntas, tá? Depois do lançamento, para a gente conseguir manter uma dinâmica organizada. Então agora com Chita. Olá, olá, olá! Não consigo ver todos, mas consegui ver todas as fotos de todas as lojas lindas, lindas. Um olá desde aqui de Londres. Hoje está um dia de sol, assim que estou a imaginar que estou no Brasil neste momento. Queria dar-lhe as bem-vindas, as graças. Muito obrigada por estar aqui. Tenho muitas saudades de todos vocês, para os que nos conheço. Pues muito gusto de estar aqui também. Hoje temos para vocês as coleções Primavera 2021, em um ano que começou com muita esperança. O 2020 foi um ano muito difícil para todos. Pensávamos que agora, em 2021, seria muito melhor, ainda não lo é, mas podem todos ter a certeza que vai a melhorar. Europa está um pouquinho mais avançada com toda esta história horrorosa do COVID. E a boa notícia que eu les puedo dar desde aqui é que quando a coisa melhora, melhora de verdade. Las vacinas siguen avanzando y si Dios quiere, a gente está en un camino cierto para controlar esta pandemia. Y en cuestiones de business, a gente puede estar también tranquila. Quiero dar esa seguridad para ustedes, porque si una cosa boa te ha traído esta pandemia, es todo el tiempo que nos hemos pasado en casa. Yo ainda estoy en casa, aquí pueden ver. Y la voluntad que da de cambiar, de renovar, de refrescar nuestros espacios. Y ustedes son los expertos en ayudar a vuestros clientes a hacer esos cambios. Todo el mundo tiene mucha gana de ver a sus casas lindas, de ver a sus casas confortables. Y nosotros tenemos ahora nuestra colección Minacari aquí con una inspiración muy perfecta para esta ocasión. ¿Por qué? Porque ahora a gente quiere el uso, a gente quiere confortabilidad y quiere el uso que esta inspiración de esta colección nos trae. Directamente da Índia, nas joias da Índia, com cores fantásticas, cores que inspiram tranquilidade, que inspiram confortabilidade. E isso é o que estamos a precisar em este momento. Estamos a precisar esse toque específico que só Designers Guild pode trazer para vocês da mão de as nossas queridas B3B. Brands, que estão a representar muito bem a Designers Guild no Brasil e tenho a certeza que elas vão dar o apoio todo que vocês estão a precisar.
Yo espero que vocês gostem de a nossa apresentação. Tem muito esforço para conseguir fazer esta coleção todo sucesso. Não podem imaginar todo o trabalho detrás de todo isto, especialmente com a pandemia, a produção, o desenho, todo feito em vídeo. Ha sido un, en inglés decimos challenge, muy grande, pero con certeza estamos muy contentos de los resultados y muy contentos que vocês ahora tengan directamente en Brasil en nuestras colecciones y puedan disfrutar de la presentación con el video que preparamos para vocês y inspirarse, inspirarse y llenarse de esperanza. Tengan fe, todo va a correr bien. Si Dios quiere, pronto estaremos juntos a darnos un abrazo. Eso es lo que más nos hacen falta. Y si tienen alguna pregunta, pues ficaré por aquí para responderla. Un beijo grandísimo para todos vocês y muy obrigado por estar aquí. Ótimo. Carla vai dar bom dia, né? Pode então, voltar. Muito obrigada, Conchita, querida. A gente também está morrendo de saudade. Se Deus quiser, em breve a gente vai estar juntas. Deus quiser. Então, agora a gente vai falar sobre a coleção Minakari da Designers Guild e também da coleção Palenque do William Eward. A coleção Minakari, ela foi inspirada na arte indiana, na arte decorativa, e a Índia sempre foi uma fonte de inspiração na Designers Guild. Porque se você voltar assim, mais de 50 anos atrás, a Trisha, muito jovem ainda, passou uma temporada na Índia e ela se apaixonou pelo colorido, pelo deslumbramento dos tecidos, a riqueza dos tecidos. E voltando para Londres, ela decidiu criar sua própria marca. Foi aí que ela ficou conhecida por levar cor para Londres. E hoje ela é referência mundial nesse quesito, né? Ela é especialista nesse ponto. Então, é desde os esmaltes cintilantes, da riqueza extraordinária das joias das noivas indianas, também da tecelagem, das sedas dos saris, até as delicadas miniaturas, tudo isso é inspiração para essa coleção Minakari. E o tesouro indiano, ele é assim, infinito, né? Uma coisa muito rica, maravilhoso. A Cris vai começar a mostrar agora. Ah, não. Antes, primeiro nós vamos mostrar o vídeo, isso, o vídeo da Trisha, ela apresentando a coleção. Spring 21, it's all about texture, it's all about color, it's all about black and white. Woolly textures, silk, embroideries, patterns on velvet, on cotton, a really good mixture. And it's all about all these ingredients working together, working with what you've got, and making your home absolutely gorgeous. The collection is quite mixed. We started with our Minakari decorative fabrics. Minakari comes from beautiful Indian enamelware, these sort of wonderful lustrous colors, whether it's on the saris or on the enamel or on the jewelry. A Minakari is full of beautiful pattern. Some damask, some hand-painted flowers, different textures, printed on velvet, printed on cotton. You can really see these wonderful jewel colors. And then over that, we've put a very soft geometric. So this decorative feeling actually becomes quite masculine, very contemporary. Tanjore. This is embroidered, very, very heavily embroidered, almost like a crewel work. And there are two colors in this design, Tanjore, and I absolutely love it. It's very strong, but it's got this wonderful feeling of the earth.
And these are more earth tones, which of course are just brilliant with all our earth tones paint. Then we have Montserrat. Lustrous velvets, complex patterns, épinglé, beautiful geometrics, really, really easy to use, but at the same time, this beautiful quality that gives them a real depth of character. We have a collection called Moselle Lana. I love this collection. They're not sheepskin, but they look like sheepskin. Beautiful, beautiful woolly textures. Absolutely gorgeous for upholstery, for cushions. Really strong, masculine, plain fabrics. And almost all in shades of neutral. A little bit of indigo. And just fab, actually. I think everybody knows how much I love shaded fabrics. I think there are about 10 really gorgeous throws this season. Decorative, wonderful boucles, mohair, and this soft sarai. And there is the most beautiful Minakari rug. In the Minakari wallpapers, we've used lots of traditional techniques. Bringing back surface printing and flock printing, just to really make them very tactile. And the most amazing Minakari panel in two colorways, rosewood and gorgeous cobalt blue. So from rather small, almost damask patterns to this very, very large Minakari panel, it's all about texture, it's all about the feel, the touch, and the overall use of all these collections together. Nós vamos começar apresentando a coleção, o book Minakari. Essa coleção é composta de 7 famílias de tecido. E a Trisha comentou na apresentação dela, numa que a gente assistiu, que essa coleção tem algo para todo mundo, e é verdade, porque ela passa por várias cores, ela passa por cores vibrantes das joias, então azul cobalto, o rubi, o safira, o verde esmeralda, até os tons neutros de canela, jacarandá, os cinzas, então é uma coleção que atende a todos os gostos, todos os projetos. Esse é a estrela, eu acho a estrela da coleção, que é o tecido Minakari. São flores em larga escala que usam e abusam desses tons fortes, vibrantes, com um geométrico sobre um fundo geométrico. E ele é uma base 100% linho, então tem aquele caimento que é maravilhoso, né? Ele fala por si só. O contraste de cores, a riqueza é fenomenal. Casavu. A própria Trisha fala como ela gosta dos sombreados. É a almofada. Dos sombreados. Esse é um tecido que tem listras largas sombreadas. Ele vem em 3 tons. E sobre ele é inspirado na tecelagem dos saris, na textura elaborada dos saris. E ele tem esses detalhes dourados que se sobrepõem ao tecido. Essa é uma almofada DG, ela é muito linda porque ela tem um verso que compõe perfeitamente com a frente, formando um efeito final muito bonito, bem elaborado. Varanasi. Essa é uma releitura de uma seda, um clássico da Designers Guild, um xadrez em larga escala, também com tons vibrantes, é 100% seda e ele antigamente ele era tecido em teares artesanais, hoje ele já é em teares mecanizados na Índia. Eu acho lindo, essa foi uma composição que foi mostrada no vídeo. Esse tecido, que é o tanjore, que tem uma... Eu acho magnífica essa estampa.
Ele é um geométrico bem marcante, com cores muito vibrantes. Ele é um bordado pesado sobre um fundo cru e ele tem um efeito lindo. Isso é uma composição que é mostrada lá, frente e verso. Como a cor é muito alegre. Jangal. Esse é um outro tecido, 100% linho. São folhas rasteiras, elas foram pintadas à mão e impressas digitalmente sobre esse linho, 100% linho. E elas dão um efeito de realismo sobre um fundo aquarelado de filigranas. É linda, esse tem um efeito lindo também. A gente vê a fluidez do tecido e a sensação. Todos os tecidos dessa coleção, eles são muito tácteis, então eles despertam uma sensação maravilhosa. Esse tecido, que é o Pahari, ele é de um realismo quase fotográfico. Essas flores em grande escala, com todos esses detalhes, essa riqueza de cores e as borboletas sobrepostas. Essas borboletas, a gente, quando foi procurar, ele tinha a palavra iridescente, e isso quer dizer que eles são cambiáveis com a luz. Elas são tão reais que, conforme a gente movimenta o tecido, dá para perceber essa coloração das asas das borboletas, também sobre um fundo aquarelado. Mostrando. Nós vamos mostrar um pouquinho o book, porque não são todos os tecidos que a gente tem grandes assim. Esse é um outro tecido de várias flores sobrepostas, é o Tarbana, criando um efeito muito interessante. Esse está impresso digitalmente sobre um veludo, que tem um toque macio. Então, essa coleção passa por sedas, veludos, algodões, linhos. Que lindo. Ela tem uma diversidade muito grande. A mesma seda pura, agora em tom de verde e azul. O casavu em outro tom de verde. Esse tecido, que é lindíssimo, ele é um tramado, um jacá tramado de fitas, e ele tem esse aspecto final desse xadrez que dá um efeito final lindo. De novo, linho. Aqui num outro tom, em tons mais neutros. Então, para quem prefere um decor com tons mais neutros, tem todas as opções aqui. O Mansur, que é um tecido com flores em miniatura, menores, em menor escala. Esse cetim de listras largas, que tem uma personalidade assim incrível, porque ele é bordado em preto e faz com que as flores quase que saltem do tecido. Os tons também são maravilhosos. O Tanjore, que também é esse geométrico, muito interessante. Outro tom do casavu, em tons mais neutros. Passando pelo linho com algodão. Os rosas que já vimos, né? É, os rosas que nós já vimos. Esse, de novo, agora em outra versão, na rosa, linda. O jangal com um fundo mais escuro. Passando pelos tons de canela, jacarandá, os cinzas. Com essas pinceladas que dão sensação de realismo. E os tons mais escuros. Agora o papel. Muito forte. Os papéis de parede. Dessa coleção. Os papéis de parede, eles passaram por várias técnicas. Aqui eles exploram várias técnicas. Também são coordenados. Eles coordenam perfeitamente com os tecidos. E tem várias texturas, várias tonalidades. Esse é o Mansur num fundo azul, que lembra joias. O mesmo papel num fundo um pouco mais escuro. As flores também com esse realismo. Aqui mais suave. E se tratando de flor, a Designers Guild tem as flores mais incríveis, com essa sensação de dinamismo. Não é um desenho plano, ele tem movimento. Ele é quase que interage com a gente. As folhas aqui, sobre um tom de azul cobalto. Aqui uma versão um pouco mais neutra. Os fundos mais escuros, também com as pinceladas que parecem uma pintura ao vivo.
Aqui um fundo acobreado, dando essa luminosidade linda ao desenho, fazendo as folhas sobressaltarem do papel. Essa coleção tem dois painéis, são os painéis Minakari, que são essas flores em larga escala estampadas sobre um fundo geométrico, que dão esse ar forte com toda essa variedade e riqueza de cores. Ele vem em dois tons, tons de terra e tons mais vivos. Esse flocado, que também dá essa impressão de dimensão, uma outra, ou pode, ele dá o efeito de uma obra de arte aplicada na parede. Esse aqui no tom escuro, em relevo. Lindo, muito sofisticada essa cor. Esse desenho, que é um desenho que eu sou apaixonada, porque é um geométrico marcante, mas ao mesmo tempo sutil e sofisticado, nos tons mais neutros. Uma verdadeira obra de arte. Até os mais vibrantes, que são os tons que marcam essa coleção. E aqui o Pahari, que são as folhas, as flores com um realismo fotográfico, lindas, sobre um fundo um pouco mais neutro, com rosas. E aqui os adamascados, com esse efeito aquarelado, e que tem ainda um pequeno detalhe cintilante ao centro, que dão também um efeito final muito lindo, nos tons mais neutros e nos tons mais escuros, mais vibrantes. Então, é isso, algo para todo mundo aqui nessa coleção. Obrigada, Carla. Agora eu vou falar da coleção de veludos, que está muito rica, linda, tecidos assim importantes, que dão um resultado bem, bem bacana no estofamento. Aqui tem o veludo geométrico, que é esse, forma esse desenho, só que é bem importante, só que eles estão trabalhados em dois fios, foi tecido em dois fios, algodão e rayon, que dá essa sensação de duas cores, mas na verdade são as fibras que são diferentes, e ele cria esse fundo e essa dimensão 3D, e tem um baixo relevo também canelado. É muito rico, muito bonito, e dá um estofamento maravilhoso. Aqui a gente tem uma almofada no veludo, nesse dourado, que tá incrível. Esse é o Montserrat. Agora nós vamos falar do veludo lamego, que também é muito bonito. Esse, o Montserrat, a gente tem 11 cores, tá? O lamego foi feito apenas em 3 cores. Ele é um tecido feito em tear artesanal. Ele é um geométrico em pequena escala e ele trabalha o baixo e alto relevo muito delicado, também com texturas e tramas. Um tecido extremamente resistente, maravilhoso para tapeçaria. Incrível. Aqui nós temos o Queluz, que é uma delícia de toque, impressionante. Eles trabalharam o chenille e o veludo juntos, justamente para dar esse toque aveludado muito agradável. É um geométrico meio contemporâneo, assim, abstrato, e ele trabalha o Pied de Poule e o Príncipe de Gales ao mesmo tempo. Muito resistente também. Lavável. Esse é, inclusive, lavável, o Queluz. Aqui nós temos o trio, vou pegar o mostruário para vocês verem. Esse é o trio de tweeds, que é maravilhoso. Ele tem várias cores, é um tecido extremamente resistente e ele é easy clean. Além de ser easy clean, ele tem um plus, ele tem outros valores agregados. Ele tem o antimofo, antimicrobiano, ele é repelente de água, pode ser lavável e, além do mais, ele inibe odor. Muito bom para pets também. Exatamente, né? É importantíssimo. Hotelaria, projetos corporativos, para casas com cachorro, gato, qualquer tipo de pet, resistente, muito resistente e lavável. Esse você põe de volta. Aqui
nós temos as lãs que a Trisha mostrou, que tem um toque incrível, super agradável. Elas são todas fake, mas representam bem as peles de ovelha. E todos os nomes foram dados por nome tirado do nome das raças das ovelhas, tá? Um toque extremamente agradável, e fora os tons, que são suaves, que criam uma atmosfera de calma, de meditativa, que deixa um ambiente super agradável, acolhedor e suave, né? Bem suave. E tem duas dessas lãs, a maioria são sintéticas, mas duas desse catálogo são 100% lã, né? E a lã, ela é ignífuga, né? Naturalmente. Então, ela repele a chama naturalmente. Aqui, a gente tem esse também, que faz parte da coleção das lãs. São os de cortina, charolai, que são tecidos bem fluidos, largura dupla, ele é opaco, tá? Um peso médio, ele não é transparente, assim, muito transparente, e ele tem essa queda incrível, largura dupla, e é lavável, tá? Outro tecido de cortina, aproveitando cortina, vamos falar do Xavier, que é um sintético, porém com aparência de seda, que tem um pequeno brilho sutil. A coleção de cores é maravilhoso, ele é lavável e ele é repelente também, de chama, né, resistente. Então, ele é excelente para projetos corporativos também, residência. Lugares muito quentes. Exatamente, muito calor. Com muito sol, muita incidência de sol. Ele é extremamente resistente, isso é perfeito. Agora nós vamos mostrar essa coleção de veludos, que está incrível, que é o Cameri. O Cameri, ele é um veludo de largura dupla, também lavável e também repelente de chamas. E ele vem em 24 cores. E eles selecionaram, dessas 24 cores, eles selecionaram 5 e fizeram esse matelassé geométrico, que está bem bacana. E que pode ficar perfeito para uma cabeceira, para uma colcha, travesseiros, ou até mesmo uma peseira de cama. Fica incrível, valoriza super. Ah, tem essa primeira aqui, mais grafite. Valoriza super o projeto de um projeto decorativo. Que tá incrível. E são laváveis, né? Laváveis e resistente à chama. E esse veludo também, ele só não é de largura dupla, são 40 cores, mas também extremamente resistente, lavável e repelente de chama. É incrível. Um toque extremamente agradável. Isso, agora... os tapetes, né? Sim, agora nós vamos mostrar um pouco dos tapetes... Aqui nós temos o Minacari, né? Esse é o Minacari? Esse, né? É o Minacari. Ele vem em retangular, também a mesma composição aproximada da estampa do tecido Minacari. É incrível, as cores e com as flores juntamente com a geometria. Esse é o Pahari, que é o das flores em larga escala e com as borboletas iridescentes. Esse vem olha, bem grande as flores e ele é bem redondo. Consegue dar um zoom? E aqui a gente tem o tapete do Manipur, que o tecido já é um sucesso da coleção, né, passada. E aí eles lançaram novas cores do tapete Manipur, que são lindas os tons. Você vê, tem esse brilho. É um toque super agradável, com baixo relevo numa juta, que dá também um contraste e fica bem contemporâneo. Aqui nós temos também ainda... As almofadas da Designers Guild são incríveis. Elas são bem elaboradas e elas são feitas especificamente para...
o desenho é feito para almofada. Então, nesse caso aqui, a gente tem um padrão já da coleção, mas eles fizeram essa sobreposição de esse desenho flocado, que enriquece e que dá essa profundidade, fica muito bonito. Fora que a sensação é maravilhosa. É. Exato. Agora você, a manta. Também essa manta deslumbrante, com a mesma proposta do tapete, do tecido, as flores em larga escala, com as borboletas iridescentes. Essa é 100% lã de carneiro merino. É espetacular. É incrível. Isso, se tiver uma decoração toda neutra, você joga uma peça dessa, já fica extremamente enriquecido toda a decoração. Isso valoriza qualquer projeto. Uma verdadeira obra de arte. Exatamente. Né? Nós temos também uma manta deslumbrante, que é da coleção do John Darien. O John Darien é um nova-iorquino que ele trabalha muito bem a botânica. Ele sempre os desenhos... Ele começou... O trabalho dele foi com a decupagem. Então, e agora ele faz, já tem algumas coleções para Designers Guild, e ele trabalha super bem a fauna e a flora, e essa manta 100% linho, perfeito para o nosso clima tropical, maravilhosa. Tem coleção de almofadas também, coleção de tecidos e papéis de parede. Então é isso, vamos, né, para o William Eward agora, para apresentar a coleção Palenque do William Eward. William Eward, ele era um colecionador ávido, ele passou uma vida inteira colecionando objetos que despertavam, inspiravam, encantavam as criações dele. Então, ele frequentava mercados de pulgas, ele em suas viagens trazia mantas, objetos, tudo que pudesse ser algum tipo de inspiração para as coleções dele. E o resultado não podia ser nada menos do que fantástico. Então, a gente vai assistir um filme... E depois eu vou apresentar a coleção dele, que foi inspirada em uma viagem a San Cristóbal. Então, se puder rodar, por favor. Welcome to Spring 2021 by William Eward. As with every season, the collections have a starting point. And we found a couple of blankets that William had bought some 20 years ago. Really beautiful hand-embroidered, hand-dyed blankets that he'd bought in San Cristobal, up in the Andes in Mexico. And that really was the starting point, I think, for our collections this season. And you'll see as we go through the various color groups how these things came to play throughout the collections. It made us think, I guess, of those ancient cultures, the Mayans, the Incas, the Aztecs, whilst today many of the cities and pyramids lie in ruins, are hidden by the jungles in Guatemala, Belize, Peru, Mexico, the traditions have stayed the same, and the descendants of those peoples who still can be found are still using those artisan techniques to produce the most beautiful, vibrantly coloured, hand-dyed, hand-woven, hand-embroidered fabric. So that really was where we started this collection. It has that feel of really handcrafted and made by artisans. So the Palenque collection is our collection of beautiful decorative fabrics, really, really wonderfully printed, digitally printed cloths like Machu and Cusco. We have embroideries, we have some great weaves, some great stripes, Persina again. So a very, very useful, really easy to use book, and there's something really clean and crisp and vibrant about the Palenque collection. And it's a wrap!
Bom, quero tudo para minha casa. Fiquei louca com essa coleção. Esse tecido, que é o Machu, é um tecido de Machu Picchu. Ele é um tecido inspirado nos têxteis antigos dos Incas. Tanto as cores, a paleta de cores, quanto o padrão. E resultou nesse tecido impresso lindo, que pode ser usado para cortinas, almofadas. E ele tem estofamentos e ele tem assinatura William Eward. O William Eward, ele trabalha muito bem os vermelhos, os azuis, os ocres, que é uma composição linda, sofisticada e bem usável. Esse é uma listra, balsas, essa é uma listra tramada de algodão e juta. Uma listra muito bonita. A sofisticação desse tecido, ele está dos tecidos da Designers Guild e do William Eward, ele está no detalhe, né? Os detalhes, como ele é elaborado, muito rico. Como ele é como a composição de cores. Então a gente vê que é o detalhe que faz a diferença. Uma tapeçaria, né? É, lindo. Esse tecido maravilhoso. Ele foi inspirado em uma das mantas que o William Eward trouxe de uma das viagens. É uma manta que, inclusive, a gente consegue ver no vídeo. É um fundo de linho natural, um bordado elaboradíssimo, explorando essas cores de verde, azul, cinza. Um resultado lindo, uma almofada desse tecido, um detalhe, é uma verdadeira obra de arte. Um xale de cortina. É, um xale de cortina. Esse icate, que é um icate sombreado, são várias sobreposições, lindo também, nessa tonalidade de esmeralda, com composição cinza. E aqui a gente tem outros tecidos que fazem parte desse book, que compõem com esse icate. Então, o mesmo macho. Esse tecido, ele é uma reedição em outras cores. Ele foi lançado em azul. O sucesso foi tão estrondoso que esse ano eles estão lançando em outras cores. Ele parece um quilinho, uma tapeçaria. Ele é muito sofisticado. Aqui uma outra listra. Esse desenho de cachemir. Rico, riquíssimo, bordado em tons de ocre, nos marrons, sobre um fundo cru. Outra versão, o amarelo lindo, vibrante. Imagina, olha uma casa, olha que alegria isso traz para uma decoração. Lindo. Esse bordado aqui, esse Carla e eu ficamos enlouquecidas, né? Um jacar lindíssimo, nossa. Olha isso, olha esse bordado, que incrível, sobre o linho, olha. Esse bordado, esse tecido que é Inti, é o nome da deusa Maia. É lindo esse livro, esse tecido. Depois eu vou lá no... Um outro listrado muito rico, numa outra tonalidade. Uns amarelos. E os amarelos e cinzas, que fazem uma composição muito sofisticada. Esse ano a gente sabe que essas são as cores eleitas pelo Pantone, o amarelo e o cinza. E ele tem a sobriedade do cinza, a dureza do cinza, iluminada por esse amarelo maravilhoso. É isso. Aqui a gente tem os tecidos da coleção Library, que é uma coleção do William de tecidos mais básicos, monocromáticos. Esse é um tecido que ele compõe um patchwork de várias tramas. Não sei se a gente consegue perceber isso no vídeo, mas eles são desenhos geométricos tramados com diferentes fios que dão também essa sensação de textura, e isso que é a beleza desse tecido. É um tecido mais pesado, bem bonito. Ó, vou entrar, gente, aqui, porque parece que ficou sem som. Então, assim, estão pedindo para colocar novamente aqui. Todos os do William? Não, esse. Só esse primeiro. Ah, tá. Ficou sem o som. Então, vamos repetir. Ainda bem que tem uma ajudante aqui. Tem um claque. Esse é um tecido cuja paleta de cores e o desenho, ele é inspirado nas roupas
dos antigos Incas, no têxtil, né, dos antigos Incas. E ele tem a assinatura, que é a marca registrada do William, que são os vermelhos, os azuis, os ocres, os cinzas. Um tecido lindíssimo. O restante, conseguiu ver, Eli, os outros tecidos? Sim. Deu para ver? Depois, se precisar, a gente vai disponibilizar também. Esse daqui é um jacar, também com trama de duas cores, muito sutil, muito bonito, também tem essa textura, esse efeito. Como diz a Trisha, it's all about textures. Essa coleção é muito tátil, ela mexe muito com as sensações. Com várias tonalidades, né? E tramas, esse book é olha bem que lindo bacana. Isso. Consegue dar um. Olha os tons de azul. Então, a tonalidade das cores, ela faz a diferença. Aqui o patchwork aparece bem realçado, diferente nesse tom. Com geométricos aqui formando o patchwork. Essa é a coleção Library, que é lindíssima também. São tecidos mais pesados, tramados, com esse efeito, esse desenho lindo. Isso é um pouco desse grande universo. Então vamos pedir para a produção colocar as pessoas mais importantes na tela, que são vocês que estão aqui hoje vendo a gente. Apesar da gente estar distante fisicamente, a gente adora, eu e a Carla, quando a gente estava selecionando essas fotos para colocar no início da apresentação, que alegria que deu lembrar cada lugar que a gente foi, cada casa cor que a gente delícia, viu, cada Cília. Momento. Então, a gente é muito grata. Luana, Rude, ai, que gostoso. Renata, Sherman, Alamanda, todo mundo, os meninos, Edson. Ai, que legal, gente. Obrigada, Yumi, viu? Yumi chegando aí, olha, todas as equipes, Arlete, Thalita, Leda. Que delícia, coisa boa. Quanto lugar bom a gente conheceu, quantas lojas bonitas a gente teve a oportunidade de ver. Mas a gente está tentando aproveitar essa... A gente sempre fala que tudo tem um ponto negativo e positivo. Apesar da gente estar distante fisicamente, o digital deu a oportunidade da gente reunir um grande número de pessoas hoje nessa apresentação, que é, assim, uma coisa inédita para a gente trazer a Conchita junto com a gente também, para participar. Como que a gente... Acho que nem se tudo tivesse normal, a gente não ia conseguir fazer uma coisa dessas, né? É. O que é muito importante que a gente precisa dividir com vocês é que a DG saiu à frente com todo o material digital. Então, a gente tem os books digitais com uma definição de imagem incrível. A gente tem um site atualizado praticamente diariamente. Nós temos imagens que podem ser tiradas. A gente entrou com uma linha de tecidos que vai ficar durante o ano inteiro em promoção para os lojistas, para ser explorada, para ser usada. E são tecidos que estão dentro daquele mood board que a gente mandou o ano passado. Então, assim, a gente tem muitas ferramentas para dividir com vocês, para compartilhar. A gente está à disposição para agendar treinamentos personalizados, customizados. Pode ser para os arquitetos que frequentam sua loja, para a equipe comercial. É um produto que tem um conceito muito rico, ele tem um apelo muito forte, precisa ser dividido porque isso importa na hora de agregar valor ao produto. A gente sabe que o produto é um produto muito especial e a gente sofreu um pouco com essa coisa do dólar esse ano, mas se a pessoa não pode colocar ele todo numa composição, ele pode usar um tecido deslumbrante desses para fazer um detalhe, um puff, uma poltrona, aquele detalhe que vai fazer um uau, né? Que é o que a Carla fala que eu adoro, que Designers Guild é o que há de melhor, em termos de design, de cor, de produto, de qualidade. Então, é essa mensagem que a gente quis passar aqui para vocês. A gente espera que tenha dado certo. Vamos chamar a Eli aqui um pouquinho, porque a Eli sempre fica nos bastidores. Ela que manda e-mail para todo mundo. Então, a gente tem muita gratidão por vocês estarem aqui. E a gente espera que, em breve, a gente possa voltar a viajar e ir para as lojas que a gente ainda não foi e conhecer vários de vocês pessoalmente, tá? A gente fica muito feliz em ter vocês conosco e o que precisar pode sempre contar, viu? É um prazer enorme, de verdade. Que vocês tenham um dia colorido, que comecem uma semana muito inspirada, que ela atravesse por todo esse tempo
e que a gente tenha um ano maravilhoso. Podem contar com a gente que a gente está aqui para dar todo o suporte que vocês precisarem. É isso. Conchita, aí. Quer Obrigada. Falar alguma coisa? Tá? Cadê Conchita? É. Conseguimos colocar a Conchita na tela, produção? Ela está mandando beijos. Podemos colocar todo mundo na tela agora? Todo mundo? Pode colocar. Eu acho sim, pode colocar. A gente manda um beijo. A gente se despede, manda um beijo para todo mundo. Ai, Arlete. A gente não pode ficar de costas. Leda. Gente, a gente não pode ficar de costas. É verdade. A gente quer ver Adriana. Ai, que gostoso. Muito bom. Obrigada, gente. A Sheila. Oi, Sheila. Daisy. Vamos rodar as fotos depois? Muito bom, muito bom. Obrigada, gente. A gente vai deixar as fotos rodando para quem quiser se ver aí depois mais um pouquinho. Tem tá? fotos um pouquinho de todo mundo. Muito legal. Obrigada, gente. Vamos lá. Beijo enorme. Obrigada, viu? Bom dia. We'll be right back.